E aí, meu amigo Crypto, postei vídeo ali, saiu 10 segundos o povo vídeo, essa internet está muito boa, né? Agora eu estou colocando aí em arquivo mais pesado, sem perca de qualidade, vamos ver se a qualidade vai sair legal aí, pelo menos para muitos parar de uh, reclamar um pouco aí sobre a qualidade dos vídeos. Bora ver a partir de agora, vamos falar de Flock nesse momento? É isso, vem comigo... Né? Eu ia upar o vídeo aqui e nem acabei upando. Então, salve meu amigo Cripto, Negrisco Cripto, na voz editor do blog de Crypto News. E vamos com mais um conteúdo. Nota mil, eu conto com a sua inscrição, então inscreva-se nesse canal. Beleza? Conto com você. Você é o cara, vem comigo. Vamos acompanhar a Flock. Além de se inscrever, torne-se membro aí pra tá ajudando na elevada aí, seja um lendário. Lembrando que a partir de nove membros aí vai aparecer as caras deles aí no canal aí. Então você não perca a oportunidade de aparecer a sua cara aí no canal, tá bom? O rostinho aí das, do sua foto de perfil aí como colaborador desse canal, tamo junto. Bora lá, vamos falar de Floque, votação nova na área. É, é rapaz, Floque também vota, vota sim, Floque também vota. Você descendo por aqui você vai ver que flock também vota né se eu não tiver errado aqui ó já tava passando a informação aqui uh, sobre votação aqui é a segunda votação né começar a primeira para a segunda tá aqui tá? Né? mas Uh, dizendo aí uh, alguma confusão que aconteceu com o Flock aí, que resultou numa recuperação aí de umas carteiras aí, onde tem uns floquezinhos lá guardados. Então a votação para ver se queima ou permanece. É basicamente isso. Eu não sei bem, já que eu não estou acompanhando muito Flock. Quem está acompanhando provavelmente já vai estar tá sabendo. E a uh, oportunidade você tem aí de dar uma olhada, né? você aí titular Flock, que acompanha Flock nu se token maravilhoso, então a oportunidade que você tem aí de ficar sabendo já que Flock colocou mais votação. Ah, mas só Baby Doge que vota, tá imitando o Baby Doge. Não. Porque Flock já começou com a votação. Olha só, essa votação aqui é de fevereiro. O interessante de Flock é que Flock faz uma votação de um jeito que não dá tempo da rapaziada refletir, pensar, articular. E ir lá, né? E votar, né? Fazer da sua, ele da sua, seu voto no caso, né? Ou seja, começa dia 9, terminou dia 11, é sempre nesse prazo aí de 48 a 72 horas, né? Aqui em aberto ainda, ó. São dois em aberto. Começa dia 18, finaliza no dia 20. Esse de cima não tá muito diferente disso. Começa no dia 18, finaliza no dia 20. Por isso, recolhe uma quantidade maior de votos aí, ó. Já tem 221 votos nesse, por exemplo. Então você tem a oportunidade também de estar tá votando aí, de ver aí uh, o que está que acontecendo com o FLOG. Por exemplo, essa votação, que deve ser feita com o excesso aí de tokens recuperado pela carteira da lista negra. Será que queima? Será que permanece? Será que faz alguma coisa? Uma votação aí em evidência. Deve ser estabelecido um prazo para uh, devolver tokens excedentes do bug da inflação V1? Tá aí, ó. Sim ou não muita gente votando no sim né e já tem mais de 173 votos começou hoje vai até dia 20 né então é interessante que você dá uma olhada e você titular flog para que você não fique perdido Ó, outras votações aqui né a gente viu que esse aqui foi de fevereiro né as carteiras da lista negra deve ter seus toques eu vejo que flog só tá fazendo votação com relação à lista negra a lista negra deve ser renunciada ah, em enfim, devolver prazo também no V1 com relação aí à lista negra aqui também, né? O que deve ser feito com toques recuperado aí da lista negra, então só tem esse lado da lista negra aqui. Assim como o Baby Dot também tá trilhando, só para o lado ali do seu uh, supply, a, a queima absoluta, a queima de todo jeito, a queima de, de uh, a queima é uh, o primordial que deve ser feito. Eu acho que essa área de votação também merece coisas interessantes aí diferente. Baby Dodge como eu não posso falar tanto assim porque tá incluindo também votações ali, a votação, né, coisas diferentes como ali uma série infantil animada Baby Dodge, né, como é, com ali incluir lá e é bastante interessante. Já aqui Flock só tá focando na lista negra, né? Tem 95 membros, tem vários votos ali também, seria interessante a uh, Flock pedir para rapaziada se juntar aí, né? Que essa votação aqui de baixo, por exemplo, foram mais de 2.484 votos. Então, né? se dá uma força aí para o Flock aí se juntando. E é isso, rapaziada. Flock iniciou uma nova votação aí. Quem for titular, fique de olho, beleza? Bora lá. Mandando um salve para a rapaziada Eu tinha mandado um salve para a rapaziada aqui em cima, o Zezinha, rapaziada de fora ali, mas. Uh, o vídeo saiu em áudio, né? Esse vídeo aqui vai sair corretamente. Então, um abraço para o Hari CryptoCoin, que é um membro lendário do canal. Muito obrigado, tá? Muito obrigado também para o Anderson, né? Juntamente com outras pessoas aqui no comentário, igual o Stirling, eu acho que é isso, tá? Comentário automático aí deles aí, ó. Uh, não dá mole, na né? Fazer sua divulgaçãozinha desde que não haja WhatsApp, tá? Se tiver WhatsApp aí, eu tarei removendo brutalmente aí do canal Jeff também tamo junto muito obrigado pelo seu comentário Lembrando que comentário de todos é sempre uh, de muita importância para esse canal então não deixe de comentar os próximos vídeos tamo junto Cristiano tamo junto o Ardeson Targino lendário tamo junto é nós um abraço fui